Cirício foi Papa da Igreja Católica. Nascido em Roma no ano 334, viveu aquele que seria o último século do que se pode chamar de dificuldade do cristianismo no Império Romano. Enquanto o paganismo era a religião oficial do Império, os cristãos eram severamente perseguidos e eliminados a critério de cada imperador. Houve momentos de graves crises, momentos de relativa paz, mas a situação só apresentou melhoras substanciais quando a religião foi declarada oficial do Império. A partir de então, os cristãos tiveram que se preocupar especialmente com os problemas internos da Igreja Católica, que não eram poucos, e com as relações políticas. Cirício era um homem comum.